Now, I told these guys before they went on their safari, rule number one out there in the jungle, do not get into an argument with the rhino. The rhino will always win. Now, if you look over to your right-hand side, you will see the local arts and crafts. See that one on top? Yeah, miss you, bud. And we can have everybody remain seated for me, please, at all times. My anaconda dog. My anaconda dog. Now, right up ahead is my good friend Trader Sam and his good friend Ellie the elephant. Aww. Hi, Trader Sam. Well, it looks like our time together is slowly, slowly coming to an end. Aww. Quase todo o parque, faltam poucas atrações agora. O parque não está muito cheio, o que é bom. As atrações mais populares são Matterhorn, Bobsleds e Millennium Falcon. Elas estão por volta de 50 minutos de espera. A gente está com Max Pass, então a gente conseguiu marcar vários Fast Passes. Até meio dia a gente já tinha feito praticamente metade do parque, então foi uma estratégia muito boa. A gente ainda tem mais um dia aqui na Disneyland e depois 2 dias na Disney California Adventure. Então, muita coisa pra acontecer, já tô exausto, mas faria tudo de novo, com certeza. A minha impressão é que dá pra ver que o de Xangai é mais novo e que esse é o mais antigo. Pelas tecnologias que usam no de Xangai, pelos efeitos visuais. E esse daqui é mais roots, é a mesma coisa de falar que esse é mais raiz e o outro é mais Nutella.
ali. Calor, que aí seca rapidinho. A toca do coelho. Falta subir bastante, tá ali. Já faltei aqui, então. É a primeira. Vai, tia! Oh!
Molhou muito, tia. Tia. Molhou muito. Mas é bom para refrescar, né? Nós vamos entrar em Batu, Disneyland Galaxy's Edge. Olha a transição.